Alunos de escolas públicas participam de um concurso que vai distribuir ingressos para o Rock in Rio. E o pessoal mostra que está mesmo empenhado em conseguir as entradas. Veja só. Lute, busque, batalhe por um mundo melhor. Um mundo melhor começa na sala de aula. O concurso do Rock in Rio incentiva a produção artística dos alunos da rede pública de todo o estado. Na Escola Municipal Dom Pedro I, na Barra da Tijuca, o concurso virou até matéria de língua portuguesa. As aulas de música também ganharam um incentivo especial, porque os ingressos nas bilheterias já estão esgotados. Vamos ver o que vai dar, colocando a esperança nas crianças que vão estudar. São 4.500 ingressos em jogo. Vale música, poesia, vídeo ou foto. Mas tem que correr, porque as inscrições terminam em 11 dias. Os trabalhos podem ser inscritos pelos próprios alunos ou pela escola. No portal do RJ, na internet, g1.com.br/RJ, você encontra todas as instruções de como participar. Os trabalhos serão avaliados pelos organizadores do festival e o resultado divulgado no dia 15 de agosto. Enquanto idealizam um mundo melhor, os alunos vão sonhando com um passe livre para os shows do Rock in Rio. Eu estou fazendo isso de coração, primeiramente. Mas é claro que eu quero ganhar o ingresso. A gente vai ganhar, com certeza, talvez.